tirando as fotos aqui no porto de navegante, na entrada do porto. Estava tirando as fotos aqui, eu vigi aqui, me abordou, dizendo que é proibido. O carro fala que é proibido, né? Tava só pra... deixar registrado, né? Botar no Face. Mas consegui tirar umas duas, três fotos. Tirei do caminhão e fiz a passagem ali do estacionamento. Aí ele falou assim: não, pode. Pode filmar que tá cheio de câmera. Quer dizer, pode tirar foto, tá cheio de câmera. O pessoal vai me incomodar aqui. Só pedi pra quem tá tirando foto. Aí eu falei: não, porque ele tá pior. Eu tô sendo, tem uma mensagem aí. Ah, beleza, tá, pode tirar foto, fica tirando foto aí. Fazer o que, né? Só pra mostrar onde eu tava ali na empresa aqui, na companhia aqui, que é uma logística pro porto. Na verdade, eu tinha baixar o ponto de montanha. Eu baixava o container no depósito da logística, não no depósito do porto, da logística. Pra mais tarde ele é do lado, né? O container é um container do lado do outro, dá aqui, uns 50 metros de funcionamento. Eu não dou depósito da logística e portão do porto. Aí dali eles levam. Agora tem que lá de aí pra descarregar lá no. Falta um outro terminal. Uau! Deu pra ver? O avião subindo aqui na minha frente. O aeroporto fica aqui a. Atirei lá dentro aqui. Peguei bem certinho o avião subindo ali. Se dá pra ver, não sei, não é que eu vi. Bom, saindo na frente aí, fazer carregar lá. Uma história aguardando pra carregar o container e algum terminal. Vai viajar de novo lá pro Oeste, pra Oeste de Santa Catarina, pra carregar lá amanhã. Aqui é o início da 470. Eu pego ela até lá perto de Campos Novos. Aqui vai até lá perto de Campos Novos, a 320 km. Até Campos Novos. A filmagem vai ficar um pouquinho torta aí, perto. Eu joguei um pouquinho pra cima pra filmar o avião. Tá com um corte no painel. Quer dizer, painel não, no para-brisa. Aí eu joguei um pouquinho pra cima, mas fica até uma. Deixei esse ar que eu passo deixando, ficou um pouquinho torto. Deixei de volta. Obrigado por acompanhar os meus vídeos aí, tá? Mais tarde eu filmo meu caminhão pra vocês. Um abraço pro Gaúcho. Gaúcho Alto, com Velog, 18 rodas. E pro Chochocoto, da Califórnia. Que acompanha o Rio de Janeiro por causa do Velog. Tô marcando lá do Velog, 18 rodas. E aí, todo o pessoal que acompanha meus vídeos aí no canal aí. Obrigado por assistir. Dá um joinha lá quando puder. Valeu, galera. Abraço.